E aí, aqui é o Giovanni falando. Se inscreve no canal, compartilha com todos os seus amigos e vamos nessa. Free Day 13. Resumindo, sexta-feira 13. Dizinho. Matança do aí, não é eu. Boa. Oh God, what am I gonna do? Cadê? Muito interessante. Pegar. Oi. Oh, inteligência. Segurar. Ui. Demorou. Ah, vou morrer. Aê. Aê. Beleza. Eu tô te esperando, pode vir. Que a treta vai ficar sério. Vamos. Tô tranquilo. Vamos, caraca. Ai. Oi, o Hanukkah. Oh, yes. Eita, aqui. Epa! Ah não, foi um bug. Interessante. Interessante, agora tem um mapa, velho. Agora eu posso. Ih, vai, agora a coisa vai ficar séria. Ai, velho. É. Alguém tá próximo berrando. Vamos olhar pra fora, paisagem. Caraca, foi um barulho na porra. Eu não consigo. Ai. Eu tô vendo que vou morrer. Tô vendo que vou morrer. Não. Ah. Tá lá fora. Não vai me acertar. Cadê ele? Vem que vem. Corre, neguinho. Vai que vai. Corre. Ai. Trancou. Ai.
Quem é esse merda? Tá fora. Tô de ferramenta, sou mecânico aqui. Ah, moleque. Interessante. Fotinho de bosta essa. Eu tô vendo que eu vou me cortar. Vou me machucar um pouco. Ai, tô quase. Corre! Vai, vai! Toma! Pode ver, Jason. Vai tomar uma ferrada. Aí, aí, vamos lá de banheiro. Vamos, vamos, vamos. Pô, quebrou a porta. Ai. Corre, moleque. Vai, moleque. Corre. Vamos pra salvação, vamos pra salvação. Vamos pra luz, vamos pra luz. Corre. Corre. Aqui vai, então. Merda. Moeda, moeda. Vamos ver? Faquinha. Oh yes. Faquinha sempre é bom. Vamos que vamos. Vamos que vamos, vamos que vamos. Vamos que vamos. Sei que vou me lascar. Se eu não sumir daqui logo, porque eu vou me lascar. Que acha uma saída? Onde pode ter uma saída? Muito interessante. Tranca essa porta pra te garantir que ninguém vai vir aqui quebrar. Ah. Por quê? Interessante. Oh yes. Tá lá no lag. Cadê ele? Vem que vem. Vem que vem. Não abre a porta. Vai pra janela. Não vou pra essa janela, não. Vamos. Vamos. Nem doeu. Pegou um machado, né? Ah, já passaram aqui os. Não sei tão. Então eu vou. Sumir. Aqui não tem nada. Cadê? Correndo. Peraí, mano.
Passou por cima ainda. O que você tá esperando? Corre, velho. Passou por cima essa mulher. Vai que vai. Vai que vai. Não sai o caminho, né? E tu ainda vai se matar ainda, calma. Não para não, velho. Vocês vão morrer. Aí, ó. Vai, vai que vai, vai que vai, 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 entra. Entra no porta-mala, vai. Fica de fora, então. Vai. Aí. Vai, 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 vai. Mete o pé, mete o pé. Não, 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 não. Pega aí. Vai na porta-mala, vai na porta-mala, vai, vai. Ah, não. Ah, não. Morreu. Ai. Olha, não. E trocou. E corre. Vai, negada, corre. Ai. Ai, meu Deus. Ah, tô indo pegar no carro. Ah, pegou o carro. Ah, pegou o chupudo do carro. Ah, não. Adeus, mundo cruel. Consigo? Pode, negada. Mete o pé, mete o pé. Ô, louco, velho. Onde tu fez tua carteira, velho? Ó. Olha só, velho. Fez pelo telefone isso? Olha só, velho. Caraca, agora trancou o carro. Ó. Meu, esse é bom motorista. Nunca ande com esse no carro. Olha só, velho. Parece que o objetivo. Ele pensa que o carro é pra bater. Ele pensa que o carro é carro bate-bate. É sério que eu vou chamar atenção. Vamos ver. Vai. Ai, não. Vai morrer. Que esse jeito de cabecinha tá procurando? Olá. Eu vou matar esse jeito. Toma. Errou. Toma. Ah. Ah, não. É tu mesmo. Solta. Não. Corre. Vai, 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 vai. Ah, não. O que eu dirijo para isso? Quando o cara vai dirigir? Toma! Isso, para por cima, isso! Só tem uma coisa aí, até passou por cima. Corre, nego! Vira o carro! Tchauzinho, Jason! Fique aí! Ah! Se lascou agora! Vai morrer! Sai! Toma! Pai, passa por cima do outro aí. Vamos que vamos, vai que vai. Acelera, combi mariqueiro. Vai que vai. Vai, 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 vai. Ah, não. Vai, ah. Ih, tamo na merda. Ah. Aí, lascando.
Jason, Mother is talking to you. Put the weapon Fix it. Down. I'm out of here. And come to Mom. Eu vi que era tua mãe, viu? Basta, Jason. E aí, calma. Ah, agora corre. Vai. Tá levantando, velho. Acelera essa merda.